Este é mais um CD produzido e mixado pelo DJ que é top. DJ Jackson Araújo. So many times you reached out to me, but I turned my back cause I didn't think you would have what I need. Now you're everything. Sábado, 18 de dezembro, em frente à BR-222, em Novo Bacabal.